Bem, galera, vamos dar sequência então aqui no vídeo, chegando em Cândido Salles. É, no vídeo anterior aí tava chovendo, começou a chover e aí a câmera começou a ficar com uns pingos aí na tela e não ia ficar legal. Então, vamos dar sequência aqui nesse vídeo, chegando aqui então em Cândido Salles. Cândido Salles, Bahia, já fica próximo aqui a divisa Minas Gerais. Olha lá, Jurema de esquerda. Tem uma lombada aqui à frente. Mandou passar 80 por hora, calcula. Segura, motor. Galera, como eu falei aí, né, podia ter dado sequência no vídeo, mas começou a chover, ficava a tela meia borrada ali, ficava meio confuso aí pra ver, então eu resolvi dar um pause no vídeo e daí dar sequência aqui, né, na passada aqui por Cândido Salles. Povo na passarela curtindo o WhatsApp. Olha o cara com a câmera na mão ali, vai tirar foto de caminhão. Fogueiro. E meu amigo Borba só administrando ali na frente, né? Fazer uma janta depois, que nós não almoçamos hoje. Só pra poder chegar aí no fazão. Atenção, radar fixo. 40 km por hora. Tá vendo? O Jurema falou que tem um radar fixo aqui, 40 km por hora, então. 40 km por hora. Se eu passar dos 40, quer ver aquela alarma? Vai alarmar. Agora, motorista, 40 aí, ó. A multa pega. Pronto. Passamos de boa. Atenção, lombada à frente, 80 km por hora. Limite de município, Cândido Salles e Encruzilhada. Subindo, né, pra acabar com o cheque do leite, né? É na subida aí, ó. Então tá, se vocês gostaram do vídeo, dá aquele like com força aí, sem medo de ser feliz. Pela quantidade de like aí eu vou ver se vocês gostaram ou não, do tipo de vídeo ou não, entendeu? A gente vai tentando inovar aí, fazendo algumas mudanças aí de posição de câmera. E só para diversificar também, né? Diversificar os vídeos aí no canal, não ficar uma rotina só. É o que vocês gostam de ver, né? Então, mas tem que dar aquele like aí, galera. E tem que se inscrever. Outro detalhe, a hora que chegar umas camisas que eu mandei fazer, eu fiz pouca camisa, não fiz muita não. Tem pouquinha camisa aí. Então, algumas camisas já é pra minha família, né? Minha galera lá. E depois eu vou sortear. Vou sortear uma camisa pra quem receber mais like no comentário.
já decidi, hein? Você vai fazer um comentário no vídeo que eu vou fazer para sortear a camisa. E quem vai sortear essa camisa vai ser entre vocês mesmo, não é eu que vou dar a camisa, porque depois o pessoal vai dizer: pô, Kiko, essa camisa era para ser para mim, como é que tu deu para fulano, pra outro? Não, quem vai escolher vai ser entre vocês mesmo. Beleza? Então, ó, vai ter que ter aquele like com força mesmo aí. E outra, tem que ser inscrito no canal. E não adianta lá fazer um comentário e não ser inscrito no canal. Se alguém interessar de ganhar a camisa, se inscreva aí. Ficou até tempo. Eu não sei se vai ficar pronta quando eu chegar em casa ainda. Me pediram um prazo para fazer, porque tinha outras encomendas. Um prazo mais ou menos aí uns 30 dias aí. E vai ficar legal, eu acredito que vai ficar legal, pelo que o cara me passou aí o projeto. Aí vai ficar show de bola. Passamos então Cândido Salles, Bahia, que é o posto famoso Caxias do Sul. Isso me lembra alguma coisa, né? Algum lugar. Posto Caxias do Sul, galera. Ah, que tal? Aqui para muito caminhão, às vezes fazer serviço de fibra, cano de descarga, os canão direto. Fibra também tem bastante. Valeu então! Passamos Cândido Salles. Bateria da câmera lá de cima já me avisou aqui que tá finalizando. Eu não sei como é que tá durando um pouco essa bateria. A que tá filmando lá em cima é uma GoPro Hero 4. Ok? E essa que você tá me vendo aqui é a Hero 5. Vamos ver se sobra um din-din aí. Vamos fazer um financiamento, um investimento. Uma Hero 6, que tal? Tem um ângulo, eu vi uns vídeos da GoPro Hero 6. Dá uma pesquisada no YouTube, você aí, dá uma olhada aí na GoPro Hero 6. Ela faz um ângulo de abertura, abre até demais, ela fecha tipo um globo, fecha quase que tipo um 360. É legal os vídeos que ela faz aí. E aí quem sabe colocamos essa Hero 6 lá em cima, lá, né? Pegar esse panorâmico todo aí. Então, é a experiência que eu fiz aí, primeira vez, botei a câmera lá em cima. Acredito que vai ter mais vídeos aí. Enquanto o Borba estiver junto comigo, que tá aí na frente, aí eu aproveito a escadinha que tem lá na gabina dele. Tá bem certinho na altura ali pra gente colocar a câmera. Vou ter que tirar ela, botar pra recarregar as baterias. As baterias não, a bateria. E quem sabe amanhã aí pro trecho da Rio Bahia, Minas Gerais, o céu esteja limpinho, com azul brilhando, como tava outro dia que eu tava subindo aí, passei no ponto dos volantes, passei ali para o Paraíso também. Aí ficou show o vídeo, né? Aí você vê bem o verde, vê bem o azul do céu, algumas nuvens aí. Aí ficou um vídeo legal. Então, se estiver chovendo, daí não vai dar para fazer, né? Tranquilo? Então, conto com vocês a compreensão. Eu espero que vocês entendam. De repente o áudio pode ficar baixo por causa dessa câmera. Não tem um microfonezinho de lapela ficar perto aqui. Então entenda essa parte aí. Não adianta o pessoal falar: pô, Kiko, o vídeo ficou show, mas o áudio ficou baixo. Então, por causa da distância aí. Tranquilo? Então, não adianta vocês falar: ah, o áudio ficou ruim. Então tá, se o áudio ficou ruim, nem assiste então. Vai ver o outro canal, que é beleza. Senão você vai ficar só ficando assistindo a imagem aí e não escutar nada. Não adianta. Flashback eu não posso botar, senão perde os direitos autorais aí da... Perco não, né? Quer dizer, dá direitos autorais, né? Por causa da música, hein?
pra colocar um flashback pra vocês escutarem um Dire Straits, um Creedence, né, e tal, um Cyndi Lauper. Timezinho pra vocês. Deixa eu ver como é que tá. Eita, não pode passar de 14 segundos, senão, ó, o YouTube já me bloqueia. Me bloqueia não. Corta aí, ó, monetização do vídeo, ó. Então tá, galera, o vídeo vai ficar longo. Um abraço pra vocês. Como eu falei aí, se inscreva no canal, dá seu like aí com força e vamos aí, viajando com o Kiko Bonese pelas estradas do Brasil. Nosso Brasil, Baronil. Espia só as máquinas aí, ó. Olha a cor diferente aí, ó. Show de bola. Ah, é o Pedro. Mas ele tá no rádio aqui. Fala, Pedro! Tranquilo? Tá com a palavra, amigo, aí, juntamente tá aqui o Chimeira, né? Acelerando, hein? Tá lá também pra Terra de Creus, hein? Como é que tá, amigo? Essa história de Terra de Creus vai pegar aí, acho que já pegou, né? Show de bola, não sabia que era essa máquina, até tava comentando aqui, digo, ó, só a cor da máquina, é show, né? Valeu, Pedro, maior chimia aí, um abraço, encontrei a galera da empresa de vocês aí, no Atravessado Conquista aí, uma galera grande. Valeu, estamos indo pra casa vazio aí, rumo Garibaldi aí, Pedro. Eu creio, meu amor, tá aqui tudo mais do certo, hein? Valeu, Chimia, um abraço. Pena que a minha diabetes tá alta, que deu vontade de comer alguma coisa doce. Olha, espia. A gente era pequenininho aí, tá meio ruim o rádio dele aí, ô Kiko. Tá, galera, muito longe, assim já não pega direito, hein. Fala pra ele que minha diabetes tá alta, ele se salvou. Não, vou deixar, tá ligado? Tá aqui, com mais do certo, hein, cara? Vai com Deus, hein? Tá, a galera grande aí no paizão, ali no Dom Pedro, aí, tá espalhado por aí, né, galera, aí. Então tá, Pedro, um abraço pra vocês aí. Tudo de bom, hein? Boa viajada, é bom te ver aí, cara. Até a próxima, tudo de bom. Tá, beleza, aqui, sem problema aí. Tudo de bom. E aí, por aí, vamos finalizar então o vídeo aí com o encontro com o meu amigo Pedro da Espolia e a câmera lá do baú. Então finalizou aí a recarga da bateria, a carga da bateria, melhor dizendo, e eu vou ter que finalizar então. Show de bola então, um abraço para vocês, obrigado por me acompanharem e continuem me acompanhando. Muito obrigado mesmo de coração e que a paz do Senhor esteja com todos e até os próximos episódios viajando com Kiko Bonese pelas estradas do Brasil. Valeu, tchau, fui, agora eu vou.